Olá, olá, você, meu telespectador, me encontro aqui na Nova Lima, um lugar que eu tenho muito prazer, mesmo porque é o quintal, é o jardim onde que eu moro, e hoje é a inauguração do Santé, casa nova, que já existia, mas situando o meu telespectador, eu estou aqui no antigo Dreams, né? E o sonho voltou. O sonho voltou, é um sonho que passou para uma geração. A única casa de alta gastronomia, o precursor da alta gastronomia. Tem muita história por aqui, tem, mas história. Vamos falar hoje da página para frente. O Santé já existia aqui há quanto tempo? Em Nova Lima já há 5 anos. A gente começou pequeno, um bistrô, com 6 mesas, 12 lugares. Mudamos para um chalé um pouco maior, tivemos lá mais 4 anos e o nosso sonho sempre foi vir para cá, desde o início do projeto. E o Paulo, a gente teve contato com o Paulo há 5 anos atrás, mas era um projeto ainda inatingível, um projeto para a gente um pouco fora da nossa estrutura. E eu já vinha conversando com o Rodrigo, que hoje é meu sócio aqui. Esse projeto já é nosso há um tempo atrás e ele demorou um pouco a amadurecer. E agora a gente sentiu que deu, o Paulo abriu as portas e Deus também abriu as portas. E a gente acredita que vai ser um sucesso o Santé ter passado para cá. Agora não só como Chalé Santé Bistrô, mas como Chalé Santé Vila Gourmet. Aqui embaixo nós vamos ter o quê? Bom, nesse primeiro andar a gente tem o bistrô, que a gente permanece com a cozinha contemporânea, nossos pratos. E que são, vamos dizer, a história, o carro-chefe do nome Santé. Em cima a gente tem uma tratoria, que é a Tratoria Baltazar. É uma casa de massa, a gente fez um cardápio bem elaborado também, mas é uma segunda opção, como uma outra casa no mesmo espaço. Do lado de fora a gente está com uma costelaria e uma cervejaria, com uma cerveja produzida por nós. A gente está produzindo lá na Krug Beer. E uma cerveja especial, maravilhosa. Só para o nosso Irving lá. A gente está com a cerveja curtida no Carvalho, uma extra special bitter, uma cerveja bem graduada alcoólica, mas bem avermelhada, uma ótima cerveja. E agregamos ao projeto uma barbearia conceito, para a gente ter uma coisa mais... De louco, a loucura continua. Agora me diga o seguinte, prato-chefe aqui embaixo, lá em cima você já falou. Bom, a casa tem uma cozinha contemporânea, bem diversificada, a gente vai de carnes nobres, a gente só trabalha com angus, então minha filé, as risotos. Mas o carro-chefe, a nossa família é portuguesa, o carro-chefe é o bom bacalhau. Opa. Então, a gente tem várias apresentações, o nosso bacalhau hoje, assim como os frutos do mar, camarões e lagostas que estão entrando no cardápio agora, vão fazer parte do que a gente entende que seria o nosso foco e o nosso carro-chefe. Mas a casa contempla filés, risotos, massas em cima, saladas. É uma cozinha bem eclética, bem elaborada. E o bacalhau vai ser o nosso grande chamariz. Hoje é uma degustação, senhor. Hoje é uma degustação, um coquetel. A gente está fazendo uma diferenciação. A gente montou 3 pequenos cardápios das 3 casas. Então aqui embaixo no bistrô a gente está servindo champanhe, com algumas entradinhas daqui, um cappuccino de cogumelos, um cappuccino de camarão. E aqui vai ser servido hoje um bacalhau confitado e um risoto de filé com cogumelos. Vem cá, Rodrigo. Vocês são parentes, né, Rodrigo? Sim, somos primos. Estamos esse projeto já há 5 anos que a gente vem com essa ideia de montar uma vila gourmet, um conceito novo que ainda não tem em Belo Horizonte, na região, onde a família pode vir à tarde, passar a tarde aqui conosco na costelaria. É isso que eu queria saber de você. Sim. Dia de semana, só à noite? Nós vamos funcionar de quarta a sexta à noite, a partir das 7 horas até a 1 da manhã. Vamos funcionar no sábado a partir de meio-dia até 1 da manhã e no domingo de meio-dia às 16 horas, tá, com todas as casas funcionando. Tá. E uma decoração aqui, que levou o projeto de alguém? Como é que é? Essa é uma decoração, nós fizemos uma decoração, buscamos a nossa arquiteta, foi a Fernanda Vitarelli. Ela veio, nós fizemos uma parceria com alguns antiquários da região. Então, além da casa, dos pratos, nós vamos ter aqui no bistrô, é um bistrô boutique, onde as peças de arte e decoração vão estar todas à venda. Bacana, hein? As pessoas podem levar o que gostarem, vai ter um catálogo e elas vão levar para casa um pouquinho, um pedacinho da gente. É um conceito aí da história. É um conceito da história, fazer algo diferente. Nós sair um pouco, chamar o seu telespectador para vir conhecer a nossa casa. Nós estamos tão pertinho ali do Belvedere, do Vila da Serra. Somos vizinho do Ouro Velho, desceu a estrada de Nova Lima, passou o Ouro Velho Mansões, o primeiro retorno já é feito e já vai ver a nossa placa, já vai ver o nosso castelinho. O verão está aí. Você no inverno, uma boa carta de vinhos. E quem sabe um sprint aí no verão. O nosso cardápio é um cardápio sazonal. A gente está entrando hoje com o cardápio de primavera e finalizando o cardápio de inverno.
algumas carnes mais pesadas, alguns pratos mais, vamos dizer, compostos vão sair, vão entrar umas coisas mais leves. No verão, com certeza, entra alguns drinks. O chopp? O chopp nosso é o chopp Woodman, a nossa costelaria chama Woodman. A gente tem um chopp mais leve, mais fácil de tomar, que é um Summer Ale também. A gente vai ter duas apresentações de chopp. O Woodman é um chopp para quem realmente já está mais iniciado na cerveja. É um chopp mais, vamos dizer... Encorpado? Bem encorpado, avermelhado, turvo. Bom, é um chopp de graduação mais pesada, mais bem maltado, bem bacana. Sim. Parabéns, ótimo, sucesso para vocês, para a família. Conhecer sua mãe ali também. Mas tudo de bom para vocês aí. Obrigadão. Obrigado. Paulo, obrigado a todos. Narciso, passado, presente e futuro. Você conheceu o Dreams e hoje está vendo aqui o Fernando e o Rodrigo, essa nova investida aqui, que tem tudo para juntar a arquitetura com a boa gastronomia que eles estão oferecendo. Sim, sem dúvida nenhuma. Parece que os sonhos estão de volta, né? O Dreams, na década de 70, maravilhoso. E agora o Fernando trazendo tudo isso de volta, essas emoções à tona. É muito bacana. Acabei de comentar com minha esposa. É o restaurante mais aconchegante, charmoso e romântico de Belo Horizonte. Com vista para as montanhas aqui da... Sem dúvida. Nova Lima, né? Muito gostoso, um serviço sensacional. E o Fernando é fora de série, né? Estou achando maravilhosa a casa, está de parabéns o Rodrigo, resgatou uma coisa fantástica que o Belo Horizonte viveu aqui em Nova Lima e de muito bom gosto, a arquitetura, os pratos, a ideia como um todo. Olha, está de parabéns, quem não conhece, vem aqui conhecer porque é imperdível. Está de parabéns, Rodrigo. Para mim é uma honra muito grande estar aqui nessa noite, prestigiando essa inauguração. E é um espaço muito legal e eu convido a todos, né, que queiram conhecer esse espaço, ter uma hora de conversa com os amigos e tal. Esse espaço é muito legal. Vem para cá que todos vocês vão gostar. Hoje nós estamos aqui na inauguração do Espaço Gourmet, Vila Gourmet, onde nós temos vários ambientes. Nós temos uma costelaria, um bistrô, uma tratoria e uma barbearia. Gostaria de convidar todos vocês para participar desse evento, que está muito bom, um estacionamento amplo com manobrista. Então, gostaria que todos viessem aqui participar dessa alegria junto com a gente. Música.